Para você ligado e sintonizado aqui na TV Assembleia, seja muito bem-vindo. Está começando agora o programa Fala Presidente. E é claro, estamos recebendo aqui no estúdio da TV Assembleia o presidente da Assembleia Legislativa de Goiás, deputado Hélio de Souza, do Democratas. Presidente, muito obrigado pela presença aqui nos estúdios da TV Assembleia. A gente começa perguntando um, um assunto que tomou muito conta, não só de Goiás, mas de toda a região centro-oeste. E até alguns estados do norte, como Tocantins e Rondônia, que é a criação do consórcio Brasil Central. É, é, isso se começou com o secretário de planejamento, avançou para governadores e agora até os presidentes de poderes legislativos também participam. O senhor já esteve numa reunião em Cuiabá, esteve recentemente numa reunião é, em Palmas, capital do Tocantins. Centro-Oeste, como já previa JK lá atrás, é a saída para o Brasil? É, dentro de uma análise, é, é uma região que tem um papel importante hoje na, no equilíbrio econômico e financeiro do país. Inclusive, o superávit da balança comercial brasileira tem como principal é, substância o desenvolvimento da, do agronegócio na região envolvida. É, é, um, é um grupo de estados que, tem Goiás como líder maior através do governador Marconi Perillo envolve o Distrito Federal, Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, Rondônia e também da região norte nós temos o estado irmão do Tocantins. Então a ideia inicial era se de discutir é, interesses comuns, como por exemplo a preservação do Rio Araguaia, que nasce no Mato Grosso, atravessa Goiás passa pelo estado do Tocantins e também logicamente as questões ambientais que ambientais que tem algo em comum entre esses estados as questões tributárias alíquotas de ICMS por exemplo em que um estado destoa do outro enfim chegaram-se à conclusão que apesar de cada estado ter seu interesse tem um chamado interesse comum de uma região e portanto quando tentou através, como eu disse, da liderança do governador Marconi Pereiro. Criar esse bloco chamado Brasil Central, ele tinha e tem uma visão muito gratificante, porque ele entende que poderá, baseado no potencial, que é um PIB político muito alto. Deputados federais são, é, deputados federais, um número quantitativo muito alto, é, são oito. É, mais 17 em Goiás, 8 dos outros estados, mais 17 em Goiás, fazendo 57, 18 é, senadores e mais de 100 deputados estaduais. Então, é interessante o potencial político. E, como eu disse inicialmente, o potencial econômico é decisivo para a balança comercial brasileira. É, a criação desse consórcio, desse grupo do Centro-Oeste, resgata. É, de forma prática, o papel dos poderes legislativos desses estados? O senhor concorda que o legislativo estava é, brandamente participando das discussões e com esse consórcio ele participa ativamente? É, tivemos a primeira reunião, primeiro do Broco, em Goiânia, onde só participou governadores. Quando buscou a reunião de Cuiabá, entenderam que qualquer iniciativa, principalmente envolvendo legislação teria que ter a participação, então, dos presidentes das Assembleias que marcaram presença lá em Cuiabá e posteriormente marcamos presença também em Palmas. Então, largou de ser um fórum de governadores para ser um fórum também de, do, do, do poder legislativo, porque tudo aquilo que foi discutido, que fica pactuado, depende de uma aprovação legislativa e passa pelo nosso, pelos nossos parlamentos. Então eu vejo que é uma maneira, inclusive, de valorizar os parlamentos envolvidos. E a gente fica é, convicto que a ideia, então, ela é interessante, há um trabalho em broco, ao se criar o consórcio interestadual, vai se criar legislação para permitir que aquilo que pudesse ser trabalhado em comum será trabalhado, da mesma maneira também que a busca... É, de apoio para esse consórcio envolvendo a questão econômica será cobrado e será buscado através de um broco. E para que se tenha essas cobranças é fundamental e é necessário é imprescindível a presença, então, do Parlamento. Ele é que vai legislar, ele é que vai dar legalidade tudo aquilo que está se discutindo. Daí temos essa oportunidade, então, de podemos congratular da presença... E decisão que será dada pelos senhores deputados estaduais. O senhor falou em valorização do poder legislativo. Recentemente também, eh, o senhor participou de uma reunião importante, grandiosa, em São Paulo, com todos os presidentes de assembleias legislativas do país. Estava presente também o presidente da Câmara dos Deputados, deputado Eduardo Cunha, do PMDB do Rio de Janeiro. Pode-se afirmar, presidente, doutor Hélio Souza? Que o parlamento brasileiro, envolvendo o Congresso Nacional, os poderes legislativos <laughs> estaduais, podemos definir como um gigante que estava adormecido? Eu diria que, necessariamente, não quer dizer que somos um gigante nem que estava adormecido. Eu diria que os parlamentos não sabiam o valor que eles têm. E vejo que hoje, é, quando se busca, qual que é o poder mais importante? É o poder executivo. É, é o Poder Judiciário? É o Poder Legislativo? E ninguém tem dúvida, não existe um poder mais importante que o outro. Cada um tem a sua função. Agora, a função mais importante é do Poder Legislativo, porque nós é que vamos deliberar o orçamento para que o, o executivo possa trabalhar. É o Poder Legislativo é que vai deliberar as leis que serão utilizadas pelo Poder Judiciário. Então, hoje nós temos esse sentimento. Agora, essa sensação que houve um despertamento, provavelmente com a entrada do, do deputado Eduardo Cunha no Congresso Nacional, quando ele acabou com estigmas, acabou com barreiras e mostrou que lá anda de acordo com aquilo que interessa para o país e que interessa também para o Poder Legislativo. Então, isso aí mostra é, que é um poder que pode e deve ser respeitado tem sido respeitado em Goiás nós não temos tido confronto com o Poder Executivo nem com o Judiciário inclusive eu diria que há uma harmonia de poderes mas há um sentimento entre os deputados que nós podemos e devemos ocupar um papel que é institucional que é de legislar e também de fiscalizar e eu vejo que é devagar nós vamos estruturando a Assembleia Legislativa para que ela possa para é, desempenhar com desenvoltura esses dois importantes papéis. É, o senhor concorda que a Casa parece mais respeitada em âmbito nacional? E quando eu digo a Casa, é evidentemente a Assembleia Legislativa de Goiás. Haja vista é, as audiências públicas que têm acontecido aqui, as reuniões, com a presença de autoridades importantes do Congresso Nacional. Recentemente também tivemos o deputado Carlos Antônio, que preside uma frente parlamentar de defesa dos direitos da criança, do adolescente. É, será que a Assembleia Legislativa está ocupando um papel de destaque, um papel de proa em âmbito nacional entre os legislativos? É, a gente sabe que temos tido um respeito. Recentemente, a Folha de São Paulo, ela buscava fazer um artigo sobre a participação, porque... Ex-deputados estavam participando de diretorias de assembleia. A nossa resposta aqui foi mandar o currículo de ex-deputados que estão exercendo um papel aqui. Um currículos todos eles impecável. Ou seja, nós não contratamos porque é político, ou porque é ex-deputado, ou porque tem prestígio político. É porque tem uma história e tem um currículo que é, é, é importante para o Poder Legislativo para demonstrar o seu valor. Mas. Eu, eu tenho consciência que existe um paradoxo e esse paradoxo nós temos que vencer. Qual que é? Nós temos um levantamento de pesquisa que mostra que os deputados estaduais de Goiás são bem avaliados, a grande maioria são bem avaliados. Agora o Parlamento goiano não. Então eu já procurei junto à diretoria de comunicação, já fizemos reuniões com aqueles que vendem a imagem da Assembleia Legislativa. E também aqueles que pertencem à iniciativa privada, que são jornalistas, que aqui trabalham e fazem as, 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 as reportagens políticas da casa, para que eles façam a reflexão, porque, infelizmente, muitas vezes a imprensa busca destacar aquilo que é considerado naquele momento negativo, mas deixa de destacar momentos importantes que acontecem na casa, como as audiências públicas que têm acontecido, trazendo aqui. É, centenas de pessoas é, deixa de destacar o, o papel importante das CPI que estão instalada na casa e mais do que isso deixa de destacar ações importantes como por exemplo é um poder que é totalmente transparente é um poder que eu digo sem medo de errar não temos atos de corrupção aqui dentro eu historicamente eu tenho participado e nunca vi qualquer é, atos que pudesse dizer que este ou aquele voto ele foi dirigido, a não ser pela expressão da vontade do deputado. Então eu defendo o Parlamento, defendo a Assembleia Legislativa e para que a gente possa ter um respeito e a credibilidade que queremos, nós estamos buscando isso, tentando trazer para dentro da Assembleia aqueles que muitas vezes criticam por não conhecer. Estamos trazendo para cá o segmento universitário, temos convênio. Com a Universidade Federal de Goiás, temos convênio com a Faculdade Sul-Americana, a FASAM, é, e, e com certeza para trazer esses universitários aqui, para que eles, conhecendo o nosso trabalho, eles possam entender quem sabe, defender e buscar aquilo que queremos junto com a gente a credibilidade. Presidente, vamos continuar falando desse assunto, daqui a pouquinho. Logo depois do intervalo, aqui na TV Assembleia com o Fala Presidente. Continue com a gente. Antes da virtualização, corria-se o risco de perder partes de um processo durante o manuseio e o transporte. Além do longo tempo gasto com o envio, que pode chegar a sete meses, agora os processos podem ser enviados eletronicamente em apenas alguns segundos, com total segurança. Que antes levava meses e muito papel, agora está um clique. Virtualização de processos. Porque ter acesso fácil e rápido à justiça é um direito seu. Você fica constrangido quando encontra uma pessoa com deficiência? Então, está na hora de mudar. Deficiência não é doença e essas dicas são para você. Pessoas com deficiência intelectual levam mais tempo para aprender. Mas isso não significa que sejam incapazes. Elas podem e devem estudar e trabalhar. Existem mais de 200 tipos de deficiência intelectual. A síndrome de Down é uma das mais conhecidas. Não seja superprotetor. Se a pessoa com deficiência for uma criança, trate-a como criança. Se for adulto, trate como adulto. Ao pedir alguma coisa, se ela não conseguir fazer, Mostre um modelo e certifique-se de que foi compreendido. E o mais importante, respeite o ritmo dela. Cidadania é saber conviver com as diferenças. Estamos de volta aqui na TV Assembleia com o programa Fala, Presidente. Como o próprio nome diz, estamos conversando com o presidente da Casa, doutor Hélio de Souza. Nesse mês de setembro, completa-se um ano que o senhor está à frente do Legislativo, porque o senhor foi eleito no dia 1 de fevereiro, mas assumiu no início de setembro do ano passado, quando então o presidente Helder Valim foi indicado para o Tribunal de Contas do Estado. A Assembleia, com a transparência... Com as CPIs, e aí já tem a CPI da, de, que investiga crimes contra crianças e adolescentes. Vai ser agora instalada a CPI do transporte intermunicipal. As sessões ordinárias, que nenhuma deixou de ser aberta por falta de quórum, era isso que o senhor imaginava nessa gestão do senhor? É, eu vejo que se você quiser ter credibilidade, ter respeito, você tem que trabalhar. E para o deputado, apesar que muitos defendem que o deputado, na hora que está deslocando para o interior, e está trabalhando, e é verdadeira essa afirmação, mas logicamente não traduz o anseio da população que entende que o local principal, aquele que realmente é observado e que o deputado pode mostrar porque veio, é o plenário. Então, a gente comemora dois fatos. Primeiro, todas as sessões previstas foram abertas porque tivemos coro suficiente. Segundo, historicamente talvez essa seja a legislatura de melhor coro. Estamos mantendo uma média de 92% de frequência dos 41 deputados. Então, 92% tem comparecido, mantendo uma média muito importante. E logicamente que essa busca de credibilidade ela passa também pela qualidade dos debates. Nós sabemos que é, a cada dia que passa os debates estão sendo acolorados nós temos notado que há um, um, um confronto que é interessante porque a assembleia legislativa ela é uma casa política e o debate político tem que acontecer o contraditório tem que ser despertado e eu vejo que isso tem sido marcante e vejo que isso é que com certeza vai despertar aqueles que acompanham quer seja Através da presença, quer seja através da TV Assembleia ou de outras emissoras que marcam presença, é, é importante ver que há uma qualidade do debate. Sabemos que em alguns momentos se atinge um clima que nós não queremos, mas eu entendo e respeito todos aqueles que estão debatendo e mostrando ah, aquilo e o porquê vieram para ser deputados. É, o senhor entende que a casa melhorou a relação com a população? E essa melhora ela pode se estabelecer ainda mais? E aí, uma provocação no bom sentido: tenho observado que algumas sessões vêm manifestantes para as galerias e aí podemos até fazer uma comparação. Alguns presidentes acham que não podem permitir manifestações da galeria. E eu já percebi várias vezes que o senhor permite. E até dialoga lá da presidência, o senhor conversa com os manifestantes e aquilo flui naturalmente. É isso que o poder legislativo precisa fazer? É, eu, eu vejo que o poder legislativo ele é diferente de poderes e é diferente inclusive de órgãos. Tem órgãos, por exemplo, que é assessor da Assembleia, que é, por exemplo, o TCE. É, se eu chegar lá para entrar, eu tenho que me identificar, tenho que mostrar documentos. Tem que dizer aonde eu vou. E eu vejo que é importante que seja dessa maneira. Agora, a Assembleia, sendo uma casa política, que tem uma representação distinta, através de 41 deputados e envolvendo um número significativo de servidores, logicamente que aqui o perfil é totalmente diferente. A casa é aberta. Não tem portas impedindo o acesso, nem pela frente e nem pelo estacionamento. É um, é um, é um tráfego normal de pessoas. E muitas vezes envolve milhares de pessoas. Um outro detalhe importante: às vezes, até a conduta que o, o cidadão não faz na casa dele, aqui ele se sente totalmente livre e manifesta. Muitas vezes é, usam um tom de voz de uma maneira alterada. E nós respeitamos isso aí tudo, porque se queremos ser o local do contraditório, ele não pode ser apenas de parlamentares, ele tem que ser de todos que vêm até aqui. A nossa galeria, ela atinge e permite que um número muito grande de pessoas, mais de uma centena, possa ter acesso. E, e isso tem acontecido frequentemente. E, logicamente, que ninguém dá conta de controlar. É como se fosse um público de futebol. Ninguém dá conta é. de controlar 100, 150, 200 pessoas que estão acompanhando uma sessão. E, em algum momento, eles querem manifestar. E tem manifestado. E nós respeitamos essa manifestação apenas recomendando que pelo regimento é proibido, mas que nós não queremos que vá ali também para ficar calado. Então o que eu não quero e não posso aceitar é que quando o um deputado estiver usando a palavra seja respeitado. Mesmo que eu não concorde, eu não posso durante o pronunciamento dele fazer qualquer manifestação. Mas antes ou mesmo depois do pronunciamento eu acho que qualquer manifestação ela deverá ser tolerada, tem sido tolerada. Mas, em momento algum, eu perdi o controle da sessão e em momento algum eu me senti desrespeitado. Eu entendo que esse é o parlamento e é assim que eu pretendo administrar. Vem aí, presidente, o Memorial do Legislativo, que é um projeto importante, vai resgatar toda a memória, toda a história da Assembleia Legislativa de Goiás. O senhor também determinou o lançamento de uma campanha para a criação de um hino, de uma bandeira. É, como se diz, quem preserva o passado tem presente e tem futuro? É, eu acho que quem não tem passado não tem futuro. Nós temos uma história bonita do Parlamento Goiano. Por aqui passaram os maiores oradores da história de Goiás. Não tenho dúvida disso. Nós temos conhecimento da qualidade dos debates que já tivemos aqui na história da Assembleia Legislativa. Então, quando... É, foi feito um convênio com a Universidade Federal de Goiás. Buscando, então, uma retrospectiva da vida parlamentar, eu já peguei o carro andando. Isso foi feito através do deputado de então presidente Jardel Seba, hoje prefeito de Catalão, que assinou o convênio. O deputado Helder Valim, que o sucedeu, deu continuidade e coube a mim é, ter oportunidade de fechar o ciclo, e estarmos aí para apresentar no mês de outubro para o povo goiano uma retrospectiva da história do parlamento goiano. Eu vejo que é muito interessante, ela com certeza vai exigir uma segunda edição, porque nem todos os ex-presidentes ou pessoas de destaque do parlamento tiveram a oportunidade de mandar as suas mensagens, mas de antemão, só daquilo que eu já tenho conhecimento, eu me sinto altamente contemplado e fico feliz. De ter iniciado esse primeiro passo de contar uma história bonita, que é a história daqueles que fizeram a Assembleia Legislativa de Goiás. Então, esse primeiro passo está pronto. Temos que ter orgulho também daqueles que passaram por aqui, e principalmente para os familiares, encontrar aqui um, um, um rosto amigo, um rosto conhecido de alguém que foi deputado e muitas vezes é desconhecido. Nós vamos fazer a galeria de todos os ex-deputados. E deputados da casa, estamos providenciando. Já cobramos do diretor-geral, doutor Fabiano Gomes, para que ele promova um concurso para que tenhamos um, um hino do parlamento goiano e que também tenhamos então condições de que, através do hino, tenhamos uma bandeira que caracterize o parlamento goiano. Então, nós precisamos de simbolismo e, para tanto, essa legislatura eu entendo que vai cumprir. Tudo aquilo que é ao nosso veto está faltando. É aquele velho provérbio de que eu não disse quando eu entrei, mas eu vou dizer nesse momento que eu quero administrar a Assembleia Legislativa, continuar com o que estiver certo, tem tudo, muita coisa certa, muita coisa correta, uma história bonita. Quero corrigir aquilo que está errado, e errado não quer dizer que alguém fez errado, é aquilo que não foi feito e aquilo que é com certeza é, para efeito de população é importante quando por exemplo é, instituímos o portal da transparência quando abrimos a vida da assembleia legislativa dos deputados servidores para toda a população e fazer o que está faltando faltando logicamente não vamos fazer tudo mas aquilo que conseguimos detectar como eu disse o hino como eu disse sobre é, temos aí então a bandeira e temos também essa essa história que está muito bem contada através do convênio com a UFG é, é sempre bom lembrar quem quem está nos acompanhando que depois da redemocratização ou seja das eleições diretas para governador de 1982 para cá todos os governadores eleitos em Goiás passaram pela Assembleia Legislativa foram um dia deputados estadual presidente esse é o momento para as suas considerações finais é, eu fico feliz primeiro você ter a oportunidade de ser um representante do povo goiano, dentro de um poder que eu não tenho dúvida é um poder fundamental na República. E poder galgar o cargo de presidente com o um apoio que eu estou tendo importante de todos os deputados da Casa. Eu não tenho oposição aqui na Casa, eu tenho tido, isso para mim é gratificante, o respeito de todos os deputados que. Com certeza, é, entendem o nosso papel de buscar fazer o melhor, de dar segurança jurídica a todos os deputados. Então, isso para mim é muito gratificante e eu quero terminar então agradecendo a Deus, a minha família que entende esse papel que eu estou desempenhando e, em especial, aos deputados e servidores da Assembleia que têm permitido que eu possa alcançar meus objetivos. Muito bem. Conversamos então com o presidente da Assembleia Legislativa de Goiás, deputado doutor Elvis Souza. Presidente, muito obrigado pela entrevista. Muito obrigado pela visita. Muito obrigado. Muito obrigado. Você pode continuar nos acompanhando no canal 8 da NET e também no site da Assembleia Legislativa, a .leg barra mídia, barra TV. Muito obrigado por sua audiência e um grande abraço.